Bom dia, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Acidente na rodovia Fernão Dia, Minas Gerais, BR-381. Um ônibus bateu no fundo de uma carreta carregada com bobina no trecho de Três Corações, em Minas Gerais. Formou um congestionamento de quase 20 quilômetros. Mais informações ainda hoje no Jornal Nacional e no Jornal da Globo. Oswaldo Soares de Souza, de Salvador, Bahia, para o VN Notícia. Ative o sino para ver notícias e inscreva no meu canal.